Ele sempre manda mensagem lá no grupo lá, né? Ele sempre deixa mensagem no grupo. Garantir nosso frito agora, né, amor? Fazer uma chivacu. Você fica para filé, né? Filé e depois fritar a carcaça, fazer um caldo. É uma gigante. É, né? Olha o tamanho. Olha o tamanho, Chico.
pegar com o pescador, você vai perder só tempo. Solteira, casada, tico-tico no fubá.